Bom dia, povo do meu bem-querer. Tudo bem com vocês? Por aqui com a Samara Lourenço. Tá tudo ótimo. Espero que com vocês também esteja tudo bem, tá bom? Vou começar mais um vídeo aqui pro nosso canal. Mas logo de início eu quero pedir a vocês, se não for inscrito, se inscreve, compartilha nosso canal, tá bom? Estamos batendo quase lá a nossa meta. E se inscreve. Deixa o gostei, que é muito importante vocês deixar o like, tá bom? E eu também amo responder os comentários de vocês, tá bom? Quiser deixar perguntinha, quiser deixar um coraçãozinho. O YouTube tá removendo quando deixa muita figurinha ou perguntas, que eles não acham que seja certa, tá bom? Perguntas que tenha alguma palavra que, o YouTube não concorda. Se deixar mais de três figurinhas, ele remove, tá bom? O comentário. Então é isso. Um beijo. Fica com esse dia aí. Então a zona que as meninas fazem, chão todo sujo de bolacha, meu Deus, brinquedo espalhado, olha só, colchão ali eu vou tirar pra botar na cama, ó, uma bacia espalhada, aí roupa que tava aqui, drobadinha, ela joga, sai trazendo tudo, gente, tá? Do quarto, tá uma bagunça só, aqui, ali ela tiraram os brinquedos, espalharam tudo, é difícil, pra quem tem criança, quer manter a casa organizada, não consegue não, é muito difícil. É muita bagunça. Gente, essas roupas tudo que tem aqui, ó, é pra mim poder dobrar. Aí depois eu vou dobrar e vou organizar no guarda-roupa. Gente, esse guarda-roupa tá um Deus nos acuda, não tá abrindo as portas. Tá tudo emperrando. Quase que aqui embaixo, ó, acabou. Aqui também é muita mudança, né? Ele foi desmontado. Ele foi levado inteiro, aí acabou. Olha lá em cima também. Tá bem. Saiu uma fitinha aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, não tem mais a fitinha aqui, tá vendo? Aí fica emperrando pra abrir. Gente, tentar abrir a porta, não abre. Aí muitas vezes as meninas tentam abrir, aí derruba por cima dela. Aí eu vou dar um jeito de estar trocando ele. Não sei como ainda, mas vou dar um jeito de estar trocando ele. Porque tá um Deus nos acuda. Tá ruim a situação. Aí já arrumei aqui o quarto. Não varri a frente ainda, gente. Tá cheio de folha. Tá detonado de folha. Aí, esse aqui é o celularzinho que eu usava, ó. Eu tô colocando aqui pra passar meus vídeos. Pra gente conseguir nossas horas, né? Vocês assistindo também e eu colocando aqui. Ajuda muito ver alguém aqui atrás de mamãe. Aí vou pra sala agora, organizar a sala e falta lavar a louça da cozinha. Gente, agora eu vou varrer os muros, já varri a casa. Tá tudo limpinho, depois eu mostro pra vocês. Só não tá completamente limpinho porque o galo de campina derrama comida no chão. Aí aqui ainda falta a louça, ó, mas eu tenho que varrer os muros que tem muita folha. Se eu deixar juntar, aí
Gente, acabei de varrer o muro. Vou agora dar banho nas meninas. Ficou todo limpinho. Ajuntei o lixo ali. Ah, o lixo não, é mais folha. Folha dessas árvores aqui, ó. Olha como tá linda essa árvore. Essa sombra aqui, ó, é top, viu? Aí joguei água nas plantinhas também. E agora eu vou dar banho nas crianças. Vou tomar um banho também pra eu poder fazer almoço. Vem, Darli! Vem, Elvira! Agora vamos tomar banho, né? Dar banho nas crianças. Pra poder lavar a louça e ajeitar o almoço. Ó, gente, eu limpei todo o chão aqui, ó. Tem só uma sandália da Arlizinha ali espalhada. Limpei também aqui o painel. Organizei aqui o quarto. Esses panos ali eu vou colocar pra lavar. Tá tudo organizadinho aqui. Ó, gente, as plantinhas tudo aguadinha, tá vendo?
E o chãozinho todo limpo. Olha só as árvores como tão bonitas. Essa dali caiu todas as folhas já, ó. Essa daqui tá começando a ficar alaranjada. Pronto, gente. Banho tomado. Marlizinha tá aqui também, ó. Agora vamos se trocar pra gente ir pro almoço. Pronto, gente. Roupa trocada. Coloquei uma roupinha levezinha pra ficar em casa mesmo. Aí falta pentear os cabelos das meninas ainda. Vou só estender aqui a toalha no banheiro. Vou pentear os cabelos delas. Oi, gente, eu já tô com o arroz no fogo. Fazer só um arroz mesmo. E fritar a mistura. E é isso. Fervi leite também para as meninas. Depois eu vou ver se eu consigo pintar minha unha. Essa mão aqui, ó, tem uns que ainda estão. Conseguiram resistir. Já essas não. Quebrou essa. Se quebra, gente. Não tem pra onde correr. Se quebra. Olha a arte. Querem subir na cama. Gente, eu vou almoçar. Agora dar um almoço à Elvirinha. A Lizinha já tá ali almoçando. Pra poder botar a Elvira pra dormir, que ela tá com sono. Gente, já almocei. Aí tô aqui balançando a Elvira. Pra ela tirar a sonequinha dela da tarde. A Lizinha tá terminando de almoçar ainda. Aí, gente, eu vou colocar a Elvira pra dormir. Pra eu poder agitar esse espuma aqui, drobar. E é isso. Gente, Elvira dormiu. A Arlizinha tá tomando um danoninho ali na cozinha. E eu não vou drobar as roupas agora, não. Deixa pra drobar depois. Vou ficar um pouquinho deitada. Depois eu dropo. E é isso, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês gostem. Não esquece de deixar o like no vídeo, compartilhar o vídeo com seus amigos pro nosso canal dar uma subida, tá bom? Assiste os vídeos antigos, que é muito importante. Me ajuda nas horas. Estou rumo, tá quase lá. Falta bem pouquinho e eu conto com vocês. E é isso. Até o próximo vídeo.